i uh -huh. 90 segundos, tu não faz nenhum de hoje, mas eu te ensino as matérias que tu tem até hoje. Então senta aí e começa a quebrar TP. Pra ter energia, pra tua mente processar e entender que a probabilidade de você e bem neném tá ligada direto aos meus raps também. Então começa com o humano, é só sei que nada sei, mas sei que sair da vida. E pra história eu entrei se o fio esquenta, e tua caneta falhou, fica tranquila espera dela, dilatou com calor. Eu sou flor com oxigênio. Dá pra completar evoluir melhor que o Darwin. Poderia imaginar se tinha uma pedra no caminho. Pode crer que eu já chutei absoluto no rap. Eu nasci pra ser rei, crio uma sociedade aos modelos de Durkheim, O mecanismo dela própria é que diz pra onde vai a inspiração. Thomas Edison dizia. É um por cento e o restante, é o trabalho que faz então senta o rabo aí. Que eu vou te ensinar. Sometimes rap is the best way to learn, rapá. Eu não compreendo. Louco é do acera, é só estudar e ouvir as dicas que eu dou pra você. Confere suas respostas e faz tudo com calma. Manda bem na redação, faz do fundo da alma. Esse é o tópico frasal, ainda tem argumentação. É a resposta é para você. Eu deixei na conclusão se tá nervoso se acalma para mandar bem e se liga nos vídeos que eu te preparo pro enem. Estamos estamos ao vivo, vivo já? Acho que vai, vai ah, entrar. Tá, tá. Já? está vendo aí por trás da ah, A galera aqui no, no Instagram. Ao vivo, estamos online. Opa! Fala, galerinha! E olha aí, ó, mais uma aulinha. Rapaz, para nem convida é só um sucesso. Olha quem tá aqui. <laughs> Valeu, Grande só. Mestre Ferreto, pô, prazerzão, cara. Prazer. Pô, obrigado aí pela presença de vocês, cara. Pessoal aí gostando muito do Ferreto, né? Tá tirando onda aí já com o Vitor Israel. E agora a gente vai fazer um toque sai maneiro de matemática e física, né, Ferredo? É e isso aí? aí. Vamos ver como é que vai ser isso vai aí. Vai ficar legal, vai ficar legal. Porque a física depende muito da matemática, né? Tem bastante. A matemática e a física estão o tempo todo. Então a gente vai. Eu selecionei algumas questões legais onde abordam os dois temas, né? Os dois, uhum. As duas disciplinas. para que a gente possa, enfim, desenrolar com a galera aí. Vamos lá, junto É. Aí, aí ó, Ferreto, tem uma promoção, né? Que vocês fizeram agora com o Vitor Mel. O hashtag. <laughs> Reta final pro Enem. É isso aí. Então, a galera de casa vai ganhar o quê? Vai ganhar o quê, Joey? É um kit, é um copo do Pro Enem, é aquele bonitão, aquele... Vai ganhar o copo do Pro Enem é bonitão pro Enem. e uma camisa do Pro Enem, meu irmão. Esse kit aí é mais desejado, Ferreto. Tu não sabe como é que a galera, pra galera almeja pra... ir pro... esse kit. E pra prova essa... do Enem, com a camiseta. Né? Entrajado, é né? Os Inspirado. concorrentes vão olhar e falar: Ih, rapaz, aquele cara ali, ó, estudou com o Arthur, estudou com o Ferreto. É. Não sei, não, hein? Acho que eu perdi a vaga. Então, ó. É, para você ir então uniformizado, para você ganhar esse kit aí do copo e da camisa, você vai ter que fazer uma uma montagem, né? Uma montagem bacana, um meme. Então, você vai criar alguma coisa legal, interessante, o mais criativo, né? A gente vai escolher a equipe aí do marketing vai escolher, o mais criativo vai ganhar o kit. Vocês que vão escolher. Ai, a gente, então nós vamos escolher. Então nós no final da aula, escolheremos então o ganhador desse kit, tá? Você tem que fazer um meme aí comigo, com o Ferreto. Sei lá, bota um. Eu já vou dar até uma dica aí, ó. Bota um Bebeto e Romário aí, né? <laughs> bota aí Bebeto e Romário, a dupla. Sei lá, inventa aí. Faz, qualquer, faz qualquer, qualquer coisa aí. Não, não, não tem um tema específico, qualquer coisa. Qualquer coisa criativa ali que envolva, de repente, uma parceria. Coisa. Não, não quero sugerir nada. Fiquei bem à vontade, mas já me surpreendi na última ali. Nada. É, né? Ficou. Galera de parabéns. Eu acho que é legal o seguinte. Eu acho que tem que ter alguma coisa envolvida com parceria. Eu acho que a física é. a matemática... São parceiras, então você pode escolher. Dois parceiros que você conhece. Dois né? parceiros Conhecidos. quaisquer. Exatamente. É perfeito. Que aí fica legal. Show de bola, Dwayne? Show de bola. Maravilha, maravilha, diretor? Vamos nessa. Que Boa. maravilha, então. Então vamos começar a primeira? Cadê o. Pega ali, por favor, professor. Professor, fica à vontade, eu não sei nem como é que é. Ah, maravilha, só aqui, eu vou passar aqui <laughs> o primeiro. Vamos Olha ver ali. a primeira questão. Olha lá. Até aqui tá bom. Olha a primeira questão que maneira. Ele fala o seguinte: ó. Define-se a intensidade de uma onda como potência transmitida por unidade de área disposta perpendicularmente à direção de propagação da onda. Porém, essa definição não é adequada para medir nossa percepção de sons, pois nosso sistema auditivo não responde de forma linear à intensidade das ondas incidentes, mas de forma logarítmica. Aí ó, entrou a matemática. Define-se então o nível sonoro beta. Como beta igual a 10 que multiplica log de i sobre i0, beta dado em decibels, está aqui a unidade, deixa eu sair da frente, ali, a unidade está aqui o decibel, e o i0 igual a 10 elevado a menos 12 watts por metro quadrado. Esse i0, mestre, é como se fosse a intensidade mínima para a gente começar a ouvir é alguma coisa. Padrão, uma É, é uma intensidade é, é, a mais baixa que a gente conseguiria. Perceber, perfeito. Aí ele fala: ó, supondo que uma pessoa posicionada de forma que a área de 6 vezes 10 a menos 5 metros quadrados de um de, de seus tímpanos esteja perpendicular à direção de propagação da onda, é, ouça um som contínuo de nível sonoro de 60 decibéis durante 5 segundos. Qual foi a quantidade de energia que atingiu o seu tímpano nesse intervalo de tempo? Então é o seguinte, mestre, ó, ele está falando aqui da energia né a energia a galera de sabe a galera de casa estudou comigo aqui e sabe a energia é o produto da potência vezes o tempo ele já me deu aqui ó o tempo em segundos tá aqui né Deixa eu... aqui, aqui, aqui. aqui isso Aí. isso o tempo em meio torto aqui, ó. <laughs> o tempo em segundos tá certo ele já me deu o tempo né é... ele quer a energia a energia aqui, ele né? me deu a área do tímpano então, se eu encontrar a intensidade desse som, que ele me deu em decibéis, né? se eu encontrar a intensidade em watts por metro quadrado, acabou. Como eu tenho a área, eu já acho o watt. Como eu tenho o watts o segundo, eu já acho a energia. Hum. Então, eu vou, eu vou resolver essa parte da energia, mas primeiro, mestre, eu preciso de você. Eu preciso que você ache para mim quanto vale esse i através desse log. Tá, beleza. Então, que que vamos lá. O gente... que, que a gente faz? Vamos jogar essa equação lá. Show. Beta igual a 10. Log i sobre zero. Só que o beta ele falou que vale o quê? Onde é que tá? 60 desse ah, 10. Ó. Aqui embaixo. O beta vale 60. Beleza. E tá o i0 e o zero vale 10 a menos 2. Vamos lá. Vamos que vamos? Vamos fazer. Mete bronca. Vamos lá. Ó. Vamos passar para cá. Maravilha, Beleza, mestre. Beleza, vamos lá. Você Gente, seu... aí, Qual que é a equação mesmo, professor? Vamos lá. Beta é igual a 10 log de i. Sobre zero. Pronto. Essa aqui é uma fórmula que você tem que saber. É uma fórmula que já é dada. Na verdade, essa fórmula, você vê, quando ela cai para você calcular, geralmente a galera dá isso na ah, prova. Entendi. Que é uma fórmula que não é muito comum, sim, não é sim. muito fácil de você lembrar. Né? Bacana. O beta, mestre, é 60 decibéis. Aqui existe uma informação da questão, então. Isso. 60 decibéis. Tem o valor do 10. Gente, aqui está aqui na minha área. Né? Vamos é, ver o que vai acontecer é, com o resultado da física. Agora é com, ele, bora com ele, agora com ele. Agora, log. A gente vai descobrir esse carinha vai aqui. Vai descobrir esse carinha. Então, tá aqui a nossa incógnita, tá, gente? E o I0, a gente tem o valor... Tem, é 10 a menos 12. 10 elevado ao expoente menos 12. Perfeito. Então, é isso aqui. Tem uma incógnita, pode ser um X, qualquer coisa. Tem que fazer o quê? Tem que isolar o I. Né? Bom, eu, primeiramente, faria o quê? Deixa eu pegar uma outra cor aqui. ó Olha lá. Primeiro, trabalha Tentando fazer todas as operações que estão fora, que são inerentes ali né, do, do nosso logaritmo. Então, por exemplo, se aqui a gente tem uma multiplicação, esse 10 está multiplicando, 10 dividindo. Ia ficar 60 dividido por 10, que a gente está acostumado a cancelar esse zero com esse zero. É como se estivesse dividindo a equação inteira por 10. Beleza? Bom, eu gosto, inclusive, professor, a gente hum. trabalha aqui, ó. É, vamos escrever aqui nesse cantinho. Fala, vai lá, vai lá. Quando a gente trabalha com log, por exemplo, log de um valor b na base a, isso aqui é igual a x, a gente, né, eu sempre digo para os alunos pensar na voltinha, a definição de logaritmo, ó, vai pensar nessa voltinha aqui, né? Então, o a elevado ao expoente x, isso aqui é igual a b. Então, isso aqui tu tinha que saber, isso aqui é a parte é, que vem lá da matemática, que ela está muito interligada com a física, utiliza muito mesmo, então, nessa situação, você pode pensar, aqui sobrou o valor 6, não é verdade? Então, esse valor 6 você pode pensar ele do lado de lá. Vamos pegar uma outra caneta de outra cor aqui. Ó. Por exemplo, a gente pode pensar o log aqui, ó. Log intensidade dividido por 10 elevado ao expoente menos 12. Isso aqui é igual a 6, né? Só coloquei o 6 para lado de lá. Por quê? Aqui a gente tem o um logaritmo que não aparece a base, então a gente tem aqui, na verdade, um logaritmo decimal. Né? E a gente faz a voltinha, ó. definição de logaritmo. Faz essa voltinha aqui. Então nós vamos ter aqui, ó, e tudo isso daqui, vamos colocar aqui. isso aqui implica. Eita, ferreiro de resolvendo o físico fácil. Na minha época de engenharia, da matemática também tinha a disciplina de física, vamos lá. Então aqui ó, a intensidade dividido por 10 elevado ao expoente menos 12. Isso aqui é exatamente igual a 10 elevado ao expoente 6. E esse 10, olha vem a regra de potenciação aqui, ó. O 10 elevado ao expoente menos 12 ele vai multiplicando lá de lá. Aqui embaixo dá para enxergar. Vamos continuar lá de cá então, lá de cá, vamos continuando. Então a gente vai ter aqui ó. Que a intensidade, então, a intensidade, nível sonoro? Isso. Isso aqui é exatamente igual a 10 elevado ao expoente 6. Esse aqui passou multiplicando, 10 elevado ao expoente menos 12. Beleza. Então, a gente tem aqui uma multiplicação, né, gente? É, de duas potências que, tem, que no caso, têm a mesma base. A gente conserva a base somente, soma os expoentes. Então, a intensidade aqui vai fechar quanto? Ó, conservamos a base, que é o 10. 6 com menos 12, menos 6. Qual a unidade aqui, professor? Watt por metro quadrado. Watts por metro quadrado, que coisa chique. Vai lá, professor! <laughs> Show de bola, maravilha! Perfeito, então, mestre, obrigado. Olha só, eu então agora tenho o que eu precisava, né? Eu tenho a quantidade de watts por metro quadrado. Vou pedir até para a galera dar um print aí, né, diretor? Pode ser. Para eu apagar essa metade, porque é, eu já sim. tenho aquela resposta lá, né? Claro. Então, eu vou apagar essa metade aqui para eu poder continuar fazendo a questão. Olha lá, eu vou fazer o seguinte agora, mestre. O que, que acontece? Ele me deu aí que ele quer a energia, a energia que o tímpano do rapazinho lá recebeu em 5 segundos. Olha, a gente sabe que energia é a potência multiplicada pelo tempo. Tá? Como eu já tenho que o tempo é de 5 segundos, e ele quer a energia em Joule, é muito importante você ficar atento às unidades. Para que você encontre a energia em Joule, a potência tem que estar tá em watt. E o tempo tem que estar em segundos. Certo? Eu já tenho que a intensidade desse som é 10 a menos 6 watts por metro quadrado. E ele me deu a área ali do tímpano. Tira Diretor, pode conferir para mim qual é a área? Vamos aqui, ó. olha lá. A área foi dada ali, ó. É 6, está aqui. Ó, 6 vezes 10 a menos 5 metros quadrados. Então eu vou fazer o seguinte: olha aqui. ó. A intensidade que é watts por metro quadrado, é potência sobre área. Isso é até uma dica boa, né, mestre? Porque às vezes o cara não lembra da fórmula, As unidades, mas aí. a unidade te dá a dica. Como é watts por metro quadrado, né, a intensidade é potência sobre área. Então vamos lá, ó. A intensidade é 10 a menos 6, tá? A potência é o que eu quero. E a área é 6 vezes 10 a menos 5, né? Pô, acabei de ver e... É isso aí. É menos 5. É, cara. 6 vezes 10 a menos 5. Perfeito. Muito bem, está ali. Aí o que, é que eu vou fazer, né? Esse cara. A galera gosta de multiplicar cruzado, né? Posso pensar que aqui tem um zinho eu estou multiplicando cruzado, né? Ou simplesmente passei esse cara para lá. Então eu vou ter que a potência vai ficar 6 vezes 10 a menos 5 vezes 10 a menos 6. Olha lá, o mestre falou aqui, ó. A gente repete a base, né? Multiplicação de potências de mesma base. Somos expoentes. Menos 6 com menos 5, menos 11. Isso aqui. É watt, é a potência desse som. Agora que eu tenho a potência, eu vou descobrir a energia. Vou trocar aqui a cor, vou botar: a energia vai ser a potência, que é 6 vezes 10 a menos 11, vezes 5 segundos. Né? Foi o tempo que ele me deu. Veja: potência em watt, tempo em segundo, energia em joule, que é o que ele quer. Isso é muito importante, a unidade é muito importante, por quê? Se tivesse na questão 5 minutos, mestre. Tu não ia poder botar 5 minutos aqui. E ia ter gabarito, ia ter resposta. E, deria, e deveria ter a resposta, deveria ter lá. E você teria que passar para a segunda. E com certeza tem lá para marcar e para né? enrolar a galera. Então a gente vai ficar com 6 vezes 5, 30, vezes 10 a menos 11 joules. Aí o 10 a menos 11, né, mestre? Tá mandando eu andar com a vírgula 11 casas para trás. Mas eu vou andar uma só. Então a vírgula que está aqui, se eu andar uma casinha para trás. Esse cara vira um 3, e como eu andei uma casinha para trás, falta eu andar 10. Então eu fico com um menos 10 ali. Porra, mestre, o que, que tu achou dessa Dessa aqui agora, nesse final aqui? É, tá foi bom? Melhor, foi isso? Expliquei foi certo boa. isso aí? Show de bola. Foi bom, né? Então tá aí, esse nosso gabarito. 3 vezes 10 a menos 10. Vamos dar uma olhada no, no gabarito lá, ó. Deixa eu passar aqui pra Estou gente ver. Então, eu passei aqui, ó. Ih, rapaz, tu... apareceu um Tio aí. É. Tá lá, o gabarito 3 vezes 10 menos 10 é a é letra C. Letra C. Maravilha, mestre! Show de bola, oh, boa. Show de bola, gostei. Boa questão, professor. Boa questão, né? Boa questão. É, a questão é uma usador, questão que é difícil na física? É difícil, pô. É difícil porque envolve esse, esse cálculo matemático, né? Agora, vale a gente ressaltar que, como era necessário uma fórmula que a galera não tá muito acostumada... É. O enunciado deu a fórmula. Não coloca né? ali, né? Porque não é uma fórmula muito. Acontece muito... na matemática é, também, Acontece Eles dão tá uma ali, né? Fórmula do, do índice de massa corporal. É, não, assim. nem, nem sempre Coisa sabe a gente isso aí. Sabe, né? né? Daí o examinador coloca lá. Maravilha, então. Então vamos para a próxima? Vamos para a próxima. Olha aí, ó. próxima de eletrodinâmica. Quer aí, mestre? Leia um pouquinho. Vamos lá. Observe a representação do trecho de um circuito elétrico entre os pontos X e Y. Contendo três resistores cujas resistências medem em ohms A, B e C. Eu não sei como é que é na física, mas quando é, o examinador coloca lá letrinha, coloca a parte de áudio, o aluno gosta de número. É, né? Ele prefere ele ali, é? ó, dois, valendo dois ohms, é, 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 bota umas letras ali, os alunos já, já não gostam. Mas vale A, B e C. Vai lá. Vamos lá. Admite que a sequência ABC é uma progressão geométrica... Agora o cara já tá, ficou bem louco, né? É. É uma, já misturou tudo aí, né? PG, né? Olha só, gente, uma PG de razão meio. Isso. PG de três termos, tá? E que a resistência equivalente entre X e Y mede é dois ohms. O valor em ohms de A mais B mais C é igual a... E aí nós temos as alternativas. Vamos lá, então, mestre. Olha só. O que, é que eu vou falar com a galera aqui primeiro? A gente, quando a gente liga diversos resistores numa, no mesmo circuito, só tem dois tipos de ligação. Ou os resistores estão ligados em série, ou eles estão ligados em paralelo. Né? Algumas bibliografias ainda chamam uma associação mista, mas a associação mista é quando você mistura série em paralelo. Então, é. As, é, ligações diferentes mesmo só tem duas, ou uhum. em série ou em paralelo. A ligação em série ela é, ela é chamada em série. Quando os resistores, eles são percorridos pelas mesmas cargas elétricas. Quando uma carga elétrica que passa por um resistor, inevitavelmente pa passará pelos outros. Não tem como dividir. Não tem como dividir. Que não é o que acontece aqui. Veja aqui, olha lá. A carga que vem ali do X, do ponto X, né? Hum. Quando chega nesse nó aí, ó, exatamente onde está o seu dedo aí, para passar por A, B e C, as cargas elétricas precisam se dividir como se fosse uma bifurcação, né? Chega um monte de, de eletrinho, Professor, um monte de amiguinho, viajei agora aqui sabe? para pensar como se fosse um cano de água dividido isso ele. perfeito, isso aí a, a eletrodinâmica viagem. e a hidrodinâmica são show de bola, é, são relacionadas historicamente, né? É, é historicamente físicos relacionavam a, elet a eletrodinâmica com a hidrodinâmica para esclarecer isso muito bem. Então ali ó, ela se dividiu. Portanto esses três carinhas aí eles não são percorridos pela mesma corrente. Esses três carinhas aqui, como a corrente que passa por um não é a mesma que passa pelos outros, eu posso dizer então que eles estão em paralelo. E aí, mestre, é o seguinte, olha só. De... A galera já deu o print ali, já, diretor? Já, já. Que passa vai, lá para o quadro. Então, eu... começa daí que eu começo daqui, a gente apaga junto. Beleza. Então, mestre, o que, que vai acontecer? Eu vou te falar aqui qual é a, qual é a fórmula da REC. Pode ser? Perfeito. A REC, quando você tem resistores em paralelo e eles são diferentes, para você calcular, então, a questão 2, para você calcular a resistência equivalente de resistores em paralelo, você vai fazer isso aqui. Ó. 1 sobre REC é igual a 1 sobre R1 mais 1 sobre R2, mais 1 sobre. R3. E aí, mestre, quantos forem? E aí vai indo. Se eu tiver um montão em paralelo, eu vou botar um montão. Entendi. Certo? Só que ele já me deu, na questão, mestre, que esse cara aqui, ó, vale 2. Que é a REC. Ele já falou que a REC total dá 2. Uhum. E ele chamou R1, R2, R3 de A, B e C. ABC. Que é uma PG de razão meio. Aí é contigo. Ah. Aí eu já, aí eu já, já manjo <laughs> pouco. Professor, tu sabe. Não... Ah, deixa eu, te... eu. brinco com eles aqui, fica é tranquilo. Então, ó. Eu queria que você tá, me, me desse essa me desse essa luz aí. Perfeito. Vamos botar quem é o A, quem é o B, quem é o C aí? Pode ser, pode ser. Por exemplo, usando a mesma Uni. Inicialmente né? A, B e C, né? E depois a gente pode pensar como é que seria aqui. pegar o aqui seu cara. Aqui, ó. Contigo mesmo. Tá. Ó. Nem precisa de tanto. Fica à vontade. <laughs> Show. Então vamos lá, gente. Olha só. Então a gente tem aqui, deixa eu ficar nesse cantinho aqui, ó, como se fosse A, B e C, são três valores que estão em PG de razão meio. Gente, a dica são questões clássicas, pensando na matemática, em PA e PG de três termos. Em uma PG de três termos, eu, eu costumo pensar assim, ó. Se for uma PG tá? de três termos. Se o termo central, por exemplo, é um determinado valor X, o antecedente é o x dividido pela razão, e consequente é o x vezes razão. Isso aqui é uma possibilidade? É uma possibilidade. A gente pode fazer também assim, Ferreto. Se o primeiro termo, pg, aqui, ó, for um determinado valor x, de razão meio, por exemplo, né? o próximo seria só pegar o antecessor né, e multiplicar por meio. Você vai ter o termo consequente. Então seria x sobre 2. O próximo seria multiplicar por meio novamente. Que é a nossa razão, por exemplo, x sobre 4. Poderia ser assim? Poderia. Então, a gente pode colocar aqui, ó. ó o R onde a gente pode chamar de A? Isso. Podemos chamar de A. Então, aqui nós vamos ter 1 meio é igual a 1, primeiro resistor, 1 sobre A, mais 1 sobre, segundo resistor aqui, ó, gente, ó, x sobre 2. Vamos colocar, então, A sobre 2. Mais o terceiro resistor, 1 um sobre A sobre 4. Pode ser assim? Pode. E aqui, gente, ó, aqui acaba facilitando. Escrevendo dessa maneira aqui, facilita nessa situação específica, ao invés de escrever essa situação que está aqui. Por quê, gente? Ó, nós temos um número inteiro e no denominador nós temos uma, uma fração. E a gente sabe que divisão de frações a gente conserva o numerador e o denominador a gente multiplica pelo inverso do denominador, tá? Então, nessa situação a gente pode arrumar um pouquinho com a matemática básica, tá? Então aqui nós teríamos um sobre a. Então aqui a gente vai conservar o 1 e multiplicar por 2 sobre a. Fica é 2a. Não, não muda nada, E esse aqui 1 que multiplica, no caso, o inverso do denominador a, 4 sobre a, ou seja, Ficamos 1 vezes 4 sobre A, fica 4 sobre A. E aqui facilita porque, quê, gente? Ó, nós temos adição de denominadores, todos eles iguais entre si, os denominadores. Então a gente conserva o denominador e aqui vai somar. 1 mais 2 mais 4, 7. Como o professor falou antes, né, gente? Igualdade de frações, sempre vem a ideia da multiplicação cruzada, facilita bastante. Multiplicando cruzado, então nós vamos ter aqui A vezes 1 é o valor A, 2 vezes 7. 14. Esse é o, essa primeira resistência, então. Isso. É o que é esse cara aqui? É o nosso A, né? Uhum. O nosso B é esse, o nosso C é esse. Exatamente. E ele quer A, é a mais B mais C. Opa. Então a gente pode até pensar aqui, ó. O A, então, é 14. Assim fica fácil pro professor Ferreira resolver, né? Física, ó. O A, então, é 14. O segundo é 14 sobre 2. 7. E aqui, é 14 sobre 4, que é a mesma coisa que 7 sobre 3, 2, 3,5. Show tá? Somando isso daqui, 14, dá 21, com mais 3,5, 24 e meio. Que isso, mestre? É isso? De bola. Tem Olha alternativa? É isso aí. 24, ah, mas, e mas não é só isso, né, professor? Ah, é isso que ele quer mesmo, né? É isso, ele quer, mas ele vai ser 24 é ohms, né? Vou botar aqui a unidade, Ah, Acabou. em ohms, claro. Acabou. É, essa é a resistência. Vamos lá ver. Vamos lá ver se é isso mesmo que ele queria, mestre? Vamos ver. Olha lá. Tá aqui, ó. É, o valor em ohms de a mais B mais C é igual é. a. Tá lá, ó. 24,5. Gabarito. É Letra é D. Aí. E, e eu, essa aí, professor, como é que é? Então, olha só, mestre. Veja que. Eu não sei se eu não sei se a galera percebe essa pegadinha, mas tem uma pegadinha meio velada aí. Ah, é? Porque qual é a parada? Quando ele pede o valor de A mais B mais C, uhum. quando a gente calcula a REC de resistores em série, é só somar. Então. Talvez. Ah, esse A mais B, mas ele pode estar tá meio sendo induzido a pensar que. Que é em série, que ah. os caras estão em série, que na verdade estão em paralelo, entendeu? Ah, isso aí, né? Mas ele não. Bom, ele só queria a soma dele. Você achou? Somamos, acabou. Então gabarito é letra. Olha ah lá. D. Maravilha? Fechou. Show de bola. Vamos para a próxima? O que, que tem aí? Tem, tem alguma coisa aí, ô, diretor? Tem Pessoal? Uma dúvida? O ah, que, que a galera mandou aí? Aí, ó. Enxerga ah lá. Ah, Digidinho da engenharia da computação. Ele falou. Gordinho Arisco e Ferreto, incrível! <laughs> Mestres, como memorizar todas as fórmulas de física que aprendemos até hoje? A matemática pode ser usada para se safar dessas fórmulas? Se sim, poderia demonstrar? Bom, mestre, a, a fórmula, as fórmulas de física são sempre um, um, um problema, né? É o calcanhar de Aquiles da galera, né? Mas eu costumo falar com o pessoal o seguinte: se você pratica, é. se você faz as questões, né? Ainda mais se você acompanha aqui o Proenem. Que a gente direciona o que mais cai, qual é a ideia que a gente né, costuma ver na prova. Inevitavelmente você vai lembrar das fórmulas. Agora, uma boa dica, mestre, eu. Minha agora, uhum. uma boa dica é aquela ideia do, das unidades, né? Quando você tem eu uma unidade. Mesmo. Quando você tem uma unidade, você pode, de repente, imaginar qual é a fórmula que você tem. Da onde que ela vem, né? Da onde que ela vem? O que, que você Se tem metros quadrados, já associa com área. Isso aí. É, vem, né? Exatamente, mas assim, não tem muito que fazer você tem que, você tem que praticar, né? É, eu, no caso da matemática, é, eu acho que quem está estudando bastante não vai ser um problema, né? Não vai ser um problema. E quem está começando sempre assim: poxa, vai calcular o volume da esfera, que é 4 terços de pi ao cubo. É. Gente, escreve a fórmula, pô, vou calcular o volume da esfera, qual é o volume? Escreve, porque é uma outra maneira, assim, de você ativar o um outro lado é. diferente do cérebro, não só olhando a fórmula, mas você escrevendo ela toda vez, que você vai acabar pegando, é sabe? É verdade, é verdade. E é uma boa também, pessoal, quando estiver praticando, né? Escrever a fórmula primeiro, né? Antes de substituir. É exatamente Tem isso. Tem muita gente que já sai colocando os valores. Isso, né? va escreve a fórmula, escreve vai. Escreve a, a fórmula antes, depois substitui os valores. É uma boa mesmo. É isso aí. Show de bola. Maravilha, vamos então, vamos para a próxima, vamos para a próxima. <coughs> Questão 3, olha lá que legal. Essa aí já foi no Enem. Já caiu no Enem. Ó. Oh. Um motorista que atende a uma chamada de celular é levado à desatenção, aumentando a possibilidade de acidentes. Ocorrerem em razão do aumento de seu tempo de reação. Considere dois motoristas, o primeiro atento e o segundo utilizando o celular enquanto dirige. Eles aceleram seus carros inicialmente a 1 um metro por segundo ao quadrado. Os dois. Aceleração. Aceleração. Em resposta a uma emergência, freiam com uma desaceleração igual a 5 metros por segundo ao quadrado. Os dois. Então a aceleração é 1 um, e a desaceleração é 5. Mestre, a desaceleração a gente poderia pensar como uma aceleração negativa. Entende? Exatamente. Ele poderia ter colocado um sinal de menos aqui, mas quando ele fala que é desaceleração, já está embutido. Tá embutido. Já sabe que é menos. O motorista atento aciona o freio à velocidade de 14 metros por segundo. Enquanto o desatento, em situação análoga, leva um segundo a mais para iniciar a frenagem. Lembrando que, se ele leva um segundo a mais para começar a desacelerar, nesse um segundo, mestre, ele está acelerando. Está acelerando. Porque ele falou aqui que eles estavam acelerando. Então, ele está acelerando, está acelerando. Se ele leva um segundo a mais para desacelerar, nesse primeiro segundo, ele continuou acelerando. Isso é um <coughs> ponto importante da questão. Faz todo que, sentido. Que, inclusive, se o pessoal não percebe isso, você acha uma resposta que tem na, nos distratores? Tem uma opção. Sempre, que... Matemática não é, direto isso aí. É. Pois é. Então olha lá. Que distância o motorista desatento percorre a mais do que o motorista atento? Porque o atento já freia logo não na freia. hora. O desatento leva esse um segundo a mais. -se um segundo para olhar, tirar o celular. E... e frear. Perfeito. Então vamos lá. Só que aí, mestre, o que, que eu vou fazer? Eu vou precisar de você, mas eu vou iniciar com eles tá. montando um gráfico. Eu, eu vou fazer essa questão. Você aqui. Eu vou fazer essa questão, galera, por gráfico. E vai por mim, vai ser muito mais simples fazer por gráfico. Porque se você fizer com as fórmulas, né, São várias etapas, porque tem uma, tem uma aceleração, depois tem uma desaceleração, só que você tem que calcular o tempo para achar o delta S em cada uma, depois você vai calcular o delta S da outra, mas tem que achar o tempo primeiro. Então você usa aí uma montoeira de fórmulas para você chegar nessa resposta. Agora se você tiver a ideia do gráfico, tem uma máxima que é muito importante, que a área de um gráfico VT me dá o delta s. Se você calcular a área do gráfico, velocidade pelo tempo, você tem o deslocamento. Pô, e para calcular a área, com um o ferreto aqui do meu lado, acabou, eu vou partir para isso. Né? Então que eu vou ter um, ter um matemático aqui do meu lado para calcular é a área, vai ser show de bola. Então vem pra cá, diretor? Deixa eu mostrar pra galera o que a gente vai fazer aqui nessa questão 3. Olha lá. Então na questão 3 eu vou ter o motorista atento, tá? E aí como é que vai ser o gráfico do motorista atento? Eu tenho aqui ó, o eixo da velocidade e o eixo do tempo. tá? Então tem aqui velocidade que está em metro por segundo e o tempo que está em segundos. Ele diz que o atento, assim que ele viu o problema, ele começou a frear. A velocidade inicial dele era 14. tá aqui. Né? E ele vai começar a frear até parar. E ele freia com uma desaceleração de 5 metros por segundo. Galera, olha só. Uma desaceleração de 5 metros por segundo é isso aqui. É uma aceleração negativa de 5 metros por segundo. Sabe o que isso aqui quer dizer para mim? Isso aqui quer dizer para mim que a velocidade desse cara aí diminui 5 metros por segundo por segundo a cada segundo a cada segundo a velocidade diminui de 5 em 5 então até chegar a zero eu consigo calcular isso esse tempo que demorou para essa velocidade né vir caindo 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 e chegar a zero através da formulazinha do move porque como ele tem uma desaceleração constante a velocidade vai diminuir sempre na mesma taxa. Então, isso aqui vai ser um gráfico linear. Certo, mestre? É estou com medo aqui, estou falando é aqui uma... o mestre tá aqui. É uma lá. função do, do primeiro grau disfarçada aqui, né? Isso, perfeito. Isso aí. E aí, ó, mestre, a velocidade inicial é 14. A final vai ser zero, porque eu quero que ele pare. Então, eu vou ter um 14 aqui. E a aceleração é o menos 5. Tá? Se eu passar o menos 5 para o outro lado, né? Que é somar 5t dos dois membros, né? Eu vou ter um 5t igual a 14. E aí, passando o 5 que está multiplicando para lá dividindo, eu vou ter 14 dividido por 5, que é 2,8. Ou seja, para a velocidade chegar a zero, o tempo que levou foi de 2,8 segundos. Show de bola. Esse é o atento. Vou até aqui, ó. Frisar aqui que esse aí é o atento. Se o aluno fosse fazer por fórmula, dá bem mais trabalho, né? Dá mais trabalho. Dá mais trabalho porque ele vai ter que calcular o delta S. Depois do outro, esse aqui nem é, tanto, não tem, nem é tão problema. Ele vai calcular o delta S. Só que, olha só, ele usaria uma fórmula para calcular o delta S. Só que para ele usar a fórmula agora para calcular o delta S, uma vez que ele já tem o gráfico, é só calcular a área. É mais rápido e mais fácil. Agora, ó, olha o, o Desatento. Fica até mais elegante, né? Ah, show de bola. Olha lá. Uma questão discursiva, o cara faz isso aqui, o... o examinador vai. Vai à loucura. Vai à loucura. É verdade. Olha lá. Então, no desatento, vai ter um agravante ali, né, mestre? Porque o, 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 o motorista leva um segundo a mais para começar a frear. E nesse um segundo a mais que ele leva para começar a frear, ele tá acelerando. Então, olha ele vai ter uma aceleração de 1 metro por segundo ao quadrado e uma desaceleração, vou chamar de A linha de menos 5 metros por segundo ao quadrado. São dois momentos, são dois movimentos uniformemente variados. É por isso que nessa questão dá trabalho. Ele tem dois movimentos. Então ele tem que calcular o, o, o delta S do primeiro movimento, depois ele tem que calcular o tempo que demora para frear no segundo, mais o delta S do segundo. Aí, aqui, ó, se a aceleração dele é 1, com aquele mesmo princípio nosso, né, significa que a velocidade dele aumenta 1 a cada segundo. Então, se ele começou na mesma forma, com 14, e ele levou 1 segundo para começar a frear, como ele estava acelerando com 1, a velocidade dele foi para 15 nesse pedaço. Não é verdade? A velocidade dele foi para 15. Deixa eu botar o 14 um pouco mais embaixo para. Olha lá. Eu tenho 14 aqui e o 15. A velocidade dele foi para 15. Aí agora, depois que a velocidade, depois desse 1 segundo que a velocidade foi para 15, aí sim ele vai começar a frear até parar. Aí eu pergunto, ó. De novo, aqui a gente não precisa nem mais fazer conta. Porque aqui deu um número quebradinho, né? Tinha que fazer. Mas aqui, se o cara tem essa ideia de que a desaceleração tira 5 a cada segundo, se eu tenho 15, Quantos segundos eu vou levar para chegar a zero? Três segundos. Que eu tiro 5, tiro 5, tiro 5. Então, em três segundos, ele freia, ele para. Como já tinha passado um segundo, né? Se ele vai levar mais três segundos para parar, o intervalo de tempo que você chega aqui é o 4. Porque daqui até aqui são três segundos. Para o 15 virar zero, eu preciso de três segundos. Já tinha passado um. Beleza. Aí agora, mestre. Agora eu teria que fazer as fórmulas para calcular o ΔS de cada movimento. E aqui são dois. Eu ia ter que usar um Torricelli aqui na primeira para achar o ΔS, depois um Torricelli na segunda para achar o outro ΔS, aqui um outro Torricelli para achar o outro ΔS e somar isso. tudo isso. Trabalhou Só que se eu, amigo, souber disso aqui, ó, a área de um gráfico velocidade pelo tempo é numericamente igual ao ΔS. Se o amigo souber aquilo dali, você calcula a área desses dois. E como ele quer o quanto que o desatento percorre e a mais, depois que eu calculo as áreas, eu diminuo. O que, é que tu acha disso, mestre? Show de bola, hein? Show de bola? Isso aqui é elegante, né? É bonito, Resolver né? Resolver dessa forma aqui. Fica elegante, Pô. né? E realmente a gente vê que está bem vinculado a matemática nessa questão também. Está bem vinculada. E agora é contigo. Agora, tá certo. Agora eu vou pedir o seu apoio aí para. Calcular a área, então, aqui, gente? Calcular essas áreas. <laughs> Aqui, pô, a gente calcula na matemática calcular a área bem mais complexa do que isso aqui. É, então, não se, o mais difícil dessa questão não, não é a área. aqui. É, é tudo que o professor acabou explicando aqui. Essa ideia que de desaceleração é 5 metros por segundo a cada segundo, daí já mentalmente calculou aqui. Ah, show de bola, professor, parabéns. Pô, obrigado. <laughs> que isso? <laughs> ah, vamos lá. Ganhei meu gente, dia? Calcular a área das duas aqui, professor. Por exemplo, posso chamar aqui, então, essa aqui de área do atento? Então, isso. aqui, ó, a área do atento. Então, a área do atento é essa, esse triângulo aqui, ó. A área de um triângulo, né, gente? Base vezes a altura de 1 por 2. Então a base dele aqui, ó, 2,8. Vezes a altura aqui, ó, 14. Tudo isso daqui é dividido por 2. Bom, o que, que eu faria aqui, né, gente? Ó, 14 por 2, 7. Né? Então, aqui nós vamos ter que a área. Do atento, ó, 14 dividido por 2, temos o 7. E o 2,8, gente, em continhas assim, não sei, o professor, mas eu gosto, tira o decimal, tra trabalha com fração, porque muitas vezes tá, dá para fazer um cancelamento. Aqui não dá para fazer. Mas 2,8 é a mesma coisa que 28 dividido por 10. Né? Vamos pensar aqui, ó. 7, se fosse 7 vezes 20, né? 7 vezes 20, isso aqui é 140. 7 vezes 8 é 56, então 140 com mais 56, isso aqui dá 206, professor? 196. 196 dividido por 10. Isso. 19,6. Isso aqui, é a área ali, metros. Isso. Que é a Ótimo. distância dele, né? Fiquei Sim. olhando exatamente porque é... Delta S. Delta S. Maravilha. Essa aqui é a área, então, do atento. Beleza. Aqui... Teoricamente complica um pouquinho, mas o que, né, gente? Você não vai calcular é, diretamente numa fórmula essa área aqui de uma vez só. Tem algumas maneiras que você pode calcular a área, né? Você pode calcular diretamente, como a gente fez essa. Você pode calcular a área, muitas vezes calculando o todo e tirando algum pedaço. Aí você chega nela também. Agora, nessa daqui também, você, nessa situação, você pode dividir em duas partes, dois, duas figuras planas que você conhece. Aqui, ó. Mestre, só, Fala, só, meu um amigo, amigo, só uma, pergunta. Então, a rapaziada podia também calcular de repente esse trapézio é um grandão. Poderia <laughs> tirar um triangulozinho. Né? Essa é, é uma é outra legal, maneira, é ó. Você pode calcular esse trapézio aqui, que é um trapézio, né, gente, ó, Olha a base nisso. maior, ali tem a base menor, aqui tem a altura, ó, e depois tira esse triângulozinho aqui, ó, é. né? Base vezes a altura dividido por 2, beleza? Então, você pode calcular essa área que eu vou chamar de área 1. Um. Essa aqui eu vou chamar de área 2. Vamos lá? Então aqui, ó, área 1. Um. Esse trapézio está de lado, né, gente? Ah. Lembra sempre que as bases são os lados paralelos, ó. Tem um lado aqui que é maior e outro lado que é menor. Então aqui nós temos a base maior que é o 15. Pessoal, o pessoal tem muita dificuldade com isso, né? De, de visualizar, às vezes, o trapézio Quem é a base, né? Isso, porque a gente sempre pensa que a altura está na vertical. É, né? é Agora, A altura do trapézio aqui vai estar tá nessa posição aqui, ó. Que é a distância entre os lados paralelos, só que ele está colocado dessa forma. Beleza? Então, ó. É, base maior que a 15, mais a base menor, temos o valor 14. Tudo isso daqui, ó, vezes a altura, ó, a altura aqui, gente, ó, que é a distância entre os lados paralelos, vezes 1, dividido por 2. Aqui pega? Pega, vamos lá. Aqui vai dar 15 mais 14, dá 29 por 2, 14,5 metros. Joia. Tá? Aqui, aqui dá até pensar assim, pô, mas a área não seria metro quadrado? Não, aqui, é, é, é aqui, aqui a, a situação é o deslocamento é. deles, desloca metro, tá? É, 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 é. Então a área 1 aqui, ó, a área 1 não a gente fez, a área 2, ó, é esse triângulo, base que é o 3. Cuida, né, gente? Ó, esse triângulo, a base vai do 1 até o 4. Então a altura aqui, ó, é essa diferença, é o 4 menos este 1 que tá aqui, ó. Então é 3, vezes a altura que vai até o 15 lá, ó. Vez a altura que é o 15. Dividido por 2. 3 vezes 15, 45 por 2, 22.5. Beleza, então olha só, esse desatento aqui ó, vai o deslocamento dele é a soma dessas duas áreas. Né? Então somando aqui 14,5 com 22,5, ó, 14 com 22 dá 36, meio mais meio, seja mais um 37. Então essa área aí, a área do desatento. Ele percorreu 37 metros. Maravilha. Vai lá professor, olha aqui ó, olha a diferença. Isso. Por um segundo. Um segundo. Um só, segundo tá vendo? que o cara tá no telefone ali ó, aí o problema. É, ó. Olha aí ó. já podia pegar alguém. Aí agora mestre, vai lá, ele quer justamente isso né? Ele quer o quanto um percorreu a mais do que o outro. Então no final das contas a gente vai pegar esse, essa diferença aí, vou chamar de vou chamar de d aqui. A diferença aí, a, a distância né, que, que um percorreu a mais que o outro vai ser a subtração, né? 37 menos 19,6. E isso aí vai dar, ó, se eu acrescentar 4 décimos, dá 20. Com mais 17, 37, 17,4 metros. Show de bola? Show de bola. E, ó, legal isso que o, que o Ferreto falou aqui, ó, pessoal de casa. Porque a gente calcula uma área, né? E aí tu fala, é, mas a área é metro quadrado, tem alguma coisa errada. Pois é, por isso que a gente costuma colocar isso aqui, né? Ah, é o numericamente igual. Legal. A área da, do, do gráfico, o número, né, que você encontrar o é o ΔS. Numer... Mas a unidade não é a mesma. Por isso que a gente não pode escrever que é igual, né? Porque as unidades são diferentes. Uma é legal. metro, outra é Pior, metro quadrado. Deixa eu até aparecer aqui. Eu vi o professor falando numericamente igual. Eu fiquei pensando qual a razão de ter ele o é... Não faz todo sentido. Porque se a área fosse igual a isso daqui, a resposta tinha que ser em metro quadrado. Perfeito. Né? Maneiro só, isso, né? Só o número importa. É, uma rotaçãozinha que às vezes o pessoal... Ah, é bobeira, mas, mas é uma bobeira que que né faz que sentido. Faz sentido. Tem, é. um, tem, um, tem um porquê. Então a galera de casa pode tirar o um print aí. foi legal essa questão bonita, né? Questãozinha elegante, dá para a gente trabalhar Show bastante as coisas. e Diretor, Opa. vamos ver lá como é que ficou o gabarito, né? O pessoal já printou aí, ó. Então Sim. o gabarito tá lá. Vou pro print aí foi? É, dá o print. Aí. O gabarito sai da frente. Gabarito letra E. 17,4 metros. Maravilha! Show de bola. Vamos para próxima? Tá bonito, vamos, lá. vamos lá. Rapaz, essa questão aqui é muito bonita, mestre. Ah, é. Vamos essa lá. questão aqui, cara, é show de bola e olha, tem caído bastante. Esse tipo de questão. É uma questão que fala sobre interferência ondulatória. Caiu ano passado, caiu ano retrasado, caiu em 2017, caiu em 2016. Essa questão é especificamente a, de algum vestibular? Essa daí? Não, essa daqui. Eu não entendi. Ih, rapaz, nem a Ciro entendeu <laughs> o que <eu> falei aqui. <laughs> nem a Ciro entendeu essa questão. Calma, Ciro, tu vai entender. Ah, essa foi boa. Ela vai entender agora. Vou explicar agora. O <laughs> que? O que, que vai acontecer? Ó? <laughs> Mestre, essa questão eu que fiz, eu que criei. Show de bola. Por conta justamente dessa, dessa recorrência, né? De, de, de cair bastante. Uhum. Então, qual é a ideia? Olha lá. Durante a arrumação de uma sala acústica, um produtor pediu aos encarregados que colocassem uma caixa de som em cada lateral do palco. Foram feitas três marcações para as possíveis posições de cada caixa. Durante o teste... O aparelho de som emitiu uma onda sonora de 680 Hz e o produtor constatou que cada encarregado colocou sua caixa em uma das três posições aleatoriamente. Então tinham três possíveis posições na direita, três possíveis posições na esquerda, e o produtor falou: coloca a caixa lá. Aonde eles colocaram? Não, não se sabe. Entendi. Sabendo que a velocidade do som no ar é de aproximadamente 340 metros por segundo, lá, mestre, calcule a probabilidade do produtor localizado no ponto P não conseguir ouvir o som teste. Nossa. E aqui tá e aqui tá o, o, a, a situação. Veja as opções as possíveis posições lá, tá vendo? As três possíveis posições da caixa de um lado e as três possíveis posições da caixa do outro. O produtor ele está equidistante dessas possíveis posições, uhum. né? E veja que essas posições elas estão separadas de 25 centímetros, de 0,25 metros, beleza? Beleza. Bom, se ele quer que o, que o produtor não consiga escutar, você pode pensar assim, cara, que loucura, né? Se eu tenho duas caixas de som, como é que ele pode não ouvir? Uhum. É porque o som é uma onda, e uma onda pode interferir com outra onda e isso provocar um fenômeno que a gente chama de interferência destrutiva. Isso, tô um som pode anular outro som. Show. Difícil essa aí, mas... É, né? e, e esse tema tem caído bastante, hein? Esse tema... é, é Difícil. Vem, vem caindo nas questões do Enem. Bom, o pessoal já tinha dado print aqui, né, diretor? Já, já. Eu vou apagar aqui e vou mostrar como é que é a ideia da interferência. Mas, mestre, você vai entender ah, que, isso é que é tranquilo. Entender, hein? Que é tranquilo. Agora, mestre, já vai pensando no seguinte: quantas maneiras diferentes. Vai pensando nisso aí, daqui a pouco eu te pergunto. Certo. Quantas maneiras diferentes a gente vai ter de, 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 de arrumação de caixa? Para o produtor não escutar. É, não. Vamos pensar no, na, nas, no total de ah, arrumação. Tá. Porque dali eu vou mostrar para eles quais são as condições que vai tá. dar interferência construtiva ou destrutiva. Entendi. Eu preciso primeiro saber total de possibilidades de total arrumar. total de possibilidades de arrumar. Boto da esquerda na 1 e a, a direita na 3, enfim. Uhum. Mas vamos lá, ó. Galera, deixa eu falar um pouquinho sobre a interferência com eles primeiro, ó. A interferência é um fenômeno ondulatório que é muito importante, que tem caído muito, já falei, né? E a interferência, ela, ela, pode, ela pode ser construtiva ou destrutiva. Qual é a ideia? Mestre, essa figura aqui, ela caracteriza uma onda, uma onda inteira. Então, por exemplo, se eu tenho lá uma corda, começa a gerar um monte de onda aqui na corda, né? A onda é uma perturbação que transporta energia. Então, estou aqui gerando um monte de onda. Né? O som é a mesma coisa, só que o som é são as moléculas de ar que estão ali e oscilando e a longitudinal, perfeito. A gente faz uma a gente faz uma analogia mostrando o som sendo transversal. Só para ficar mais fácil da galera visualizar. Claro. Mas o som é longitudinal. Sim. Perfeito. Qual é a ideia? Se eu tiro, por exemplo, uma foto aqui com um monte de onda, estou a corda, tirei uma foto. Você tem que ser capaz de olhar para essa foto e identificar quantas ondas completas eu tenho. A onda completa, mestre, essa dica é bacana. Ó. A onda completa é aquela figura que se repete. Se você pensar numa figura que se repete, aquilo é uma onda completa. Então, se eu pensar aqui, ó. Não morri para cima, morri para baixo? A partir daqui veio o que de novo? Morri para cima, morri para baixo. Depois, morri para cima. Então veja que isso aqui é uma figura que pode caracterizar uma onda. Sabendo isso aí, você já, já sabe tudo dela. Já, já é importante para caramba. Porque isso aqui é o tamanho, é o comprimento da onda que a gente chama de λ. Então isso aqui é o λ, mestre. Ó, show. Está aqui. Existe uma equação fundamental, que é a equação da ondulatória. Que é V igual a λF. F. A velocidade de propagação é igual ao comprimento da onda multiplicado pela sua frequência. E ele me deu na questão que a velocidade do som, de propagação do som no ar é 340. E ele me disse também que o som que vai ser emitido é de 680 Hz. Hertz. hertz é número de ondas por segundo. E aqui está em metros por segundo. Então eu vou descobrir o λ em metro. Bonito. Se eu passar os 680 para lá dividindo? 340 dividido por 680, mestre, como fui eu que fiz a questão? É, eu não ia dar esse mole, Léo. Né? É, é, tenho... é, claro. tem a questãozinha, mas um resultado bonitinho, né? Bonitinho. Isso aqui, então, vai me dar meio metro. Né? Meio metro é isso tudo. É o tamanho da onda. Então aqui é 0,25, aqui é 0,25. Show? Perfeito. Né? Isso aqui, ó, eu poderia pensar que. Isso aqui é meia onda e uhum. isso aqui é meia onda. E, e nesse caso em específico aqui é 0,25, 0,25. Estou fazendo isso porque isso vai ser importante nessa questão. Porque qual é a ideia, mestre? Agora ó, vamos ver a interferência. Imagine que eu peguei aqui duas fontes que vão emitir ondas. No caso, o som. Duas fontes, sonoras, que são as duas caixas de som. Uhum. Elas vão emitir o mesmo som. Mesma frequência, tudo. e tudo igual elas vão emitir tá e elas e como elas vão emitir o mesmo som né, os sons estão em fase na hora que eu ligar o, o, o aparelho os dois vão sair juntos então imagine ó, eu vou desenhar as duas aqui imagine que as duas estão a uma mesma distância do produtor ou seja o caminho que o som vai percorrer desde a caixa até o produtor vai ser igual para os dois então imagina mestra eu vou desenhar a primeira onda Imagine, a onda está indo lá. E eu vou desenhar a segunda. Como é igual? Vou desenhar a segunda. Está vendo? Está uma em cima da outra aqui. Uhum. Como as amplitudes positivas e as amplitudes negativas estão coincidindo, o que o produtor vai ouvir vai ser um som mais intenso. Por quê? Eu vou ter aqui uma interferência construtiva. Essas amplitudes vão se somar. Eu gosto de mostrar para a galera isso, igual quando tem o onda no mar, né? Já viu quando uma onda bate na outra onda, ah, que bola. dá aquela onda maior é. no momento do encontro? Uhum. Aquilo é uma interferência construtiva. Lá em cima. Então aqui tá rolando uma interferência construtiva, certo? Agora mestre, olha aqui, imagine que eu peguei uma das fontes e arrastei um pouquinho para frente. Que é a ideia da questão? Vou pegar uma caixa de som, vou botar um pouquinho mais na frente. Então, por exemplo, ó, a fonte 1, que é a vermelhinha, continua no lugar dela, mas a fonte 2 eu vou arrastar para cá. Ó. Ou seja, eu botei a fonte 2 uma distância para frente que é igual a meio comprimento de onda. Mestre, isso é o suficiente para eu colocar as ondas fora de fase, em fases opostas. Quando eu ligar o som, né, a vermelhinha gerou aquela onda e a azulzinha gera a mesma onda. Só que ela vai gerar um pouquinho mais na frente. Então a azulzinha vai gerar essa onda aqui, ó. Olha lá, mestre. Tá vendo que a amplitude positiva tá coincidindo com uma negativa? Esse som vai se anular. Um som vai anular o outro e o cara que tá aqui não vai ouvir. Vai dar uma interferência destrutiva. Tu sabe que tem um fone de ouvido que faz isso? Faz isso, é. O fone de ouvido ele capta, por exemplo, um som constante, o barulho do ar condicionado. Um fone caríssimo né? dessas uhum. marcas caras. Uhum. A gente vai falar aqui que não tá patrocinando. É. <laughs> Quando você bota um fone, ele tem um dispositivo que ele vai captar o som do ar condicionado e ele junto da tua música ele vai emitir um som igual, mesma frequência, mesma amplitude, só que fora de fase. Claro. E aí, o som do dispositivo com o som do ar-condicionado se anulam e você escuta a música limpinha. Show de bola. Maravilha, né, cara? Nossa. Eu achei a mesma ideia de redução de ruído. Isso, a ideia é o meu dispositivo de, de, de ruído, isso mesmo. Show Olha lá. De bola. Agora, mestre, vamos fazer o seguinte: só mais uma. Eu vou pegar essa fonte e vou botar mais um mais um pouco pra frente. Certo. A galera de casa já consegue visualizar que é. se eu pegasse essa fonte e botasse aqui, não ia ficar tudo casadinho de novo? Fica igual de novo aí ia é gerar, então, de novo uma interferência construtiva. Porque, ó, eu tenho uma onda. Olha lá. Se eu pegar a fonte que estava aqui e botar aqui, a fonte azul, ó, ou seja, numa diferença de caminhos aqui, né, de um lambda inteiro, volta a ser construtiva a interferência. Então, a dica é o seguinte, mestre. Se a diferença dos caminhos for meio comprimento de onda... Ou 1,5, ou 2,5, ou 3,5 vai dar destrutiva. Ah. Se a diferença de caminhos for uma onda inteira, ou duas ondas inteiras, ou três ondas inteiras, um vai dar construtiva. Entende? Essa daqui, então, seria construtiva de novo. Show de bola. Aí, mestre, olha lá. Vou botar lá no texto. Bota lá, diretor, no Opa. texto. Veja que a diferença de cada posição, mestre, é meio lambda. Que a gente achou, né? Que Isso o λ é. é meio. Meio λ é 0,25. Ou seja, se o cara botar as caixas na mesma posição dos dois lados, 1 um e 1, um. um e um vai ser construtiva. Já pegou essa, né, mestre? É. Entendeu? Se o cara botar na 2 e 2, vai ser construtiva. Na 3 e 3, vai ser construtiva. Agora, se o cara tiver 1 um e 2. A diferença de caminho é meio lambda. Vai Destrutivo. Assim. Isso. Uma vai, uma vai anular a outra. Aí, mestre, ó, e se o cara botar na 1 e na 3? Porque esse tamanho aqui é uma onda inteira. É. Se ele botar na 1 e na 3, volta a ser construtivo. Construtivo de novo. Se ligou essa questão? Legal, hein? Eu que fiz. O que tu achou Show. dela? Ficou bonita? 10, cara, 10. Gostou mesmo? Que tal aparecer que fiquei assim? todo orgulhoso essa questão. Não, eu fiquei bem. <laughs> eu entendi agora, professor. Explicou ali a parte construtiva e destrutiva. Show de bola, hein, professor? Parabéns. Agora, entendi. Entendeu mesmo, né? Eu entendi. Maravilha, mestre. Então é o seguinte agora. Vamos calcular a probabilidade. Vamos fazer junto? Vem aqui vamos comigo. Fazer. Ó. Vamos pensar, mestre. Aqui. Faz comigo aqui do lado. Vamos lá. Vamos pensar. Será que dá pra gente fazer aí? Ou melhor apagar isso aqui, hein? Bom, vamos fazer aqui, ó. Dá pra fazer, né? Tranquilinho? Então, mestre, vamos pensar nas possibilidades. O, o total. Total. Porque a probabilidade é aqui, né? Vamos lá, mestre. É, a probabilidade é possível. Probabilidade é uma razão entre número total de casos, né? Número de casos possíveis de acontecer, né? Sim. Total. Isso aqui a gente vai calcular primeiro, né? E aqui é o que a gente quer. Tá? então esse aqui são os casos, número de casos favoráveis aqui no caso favoráveis são quais que são, de ouvir de, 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 do do carinha lá não escutar né não escutar favoráveis é aquele que é a probabilidade do produtor não ouvir de né não ouvir então Isso. os casos favoráveis aqui são justamente os casos que desfavorecem o, o produtor é, ele é não mesmo. pode ouvir isso. Tá? Então, o número total de casos, vamos ver, a gente tinha lá o desenho, aqui mais ou menos me lembro, ó. É. posição 1, 2, 3, 1, 2, 3. Então, se a gente posicionar, então, de quantas maneiras né, a gente pode posicionar essas duas caixas, sendo que uma vai estar em lado contrário da outra? A gente, se a gente colocar uma caixa de som primeiramente nessa posição, a outra caixa de, so, de som tem três possibilidades. Então, marca lá, são três. Depois aqui, ó, colocando a caixa de som nessa segunda situação, serão mais outras três possibilidades da segunda caixa de som ser colocada no lado direito do produtor. Se a caixa estiver aqui, são outras três possibilidades. Então, a gente já vê aqui aquela situação, né? Quantas, pensando aqui no princípio fundamental da contagem, questão bem simples quanto a matemática, a parte de física pesa, pega pesado, é. né? Ó... No lado esquerdo temos três possibilidades, lá na direita temos três possibilidades. Então o número total de possibilidades é 9. Perfeito. Agora, mestre, vamos lá. Vamos ver quais são os casos que vai dar destrutiva. Por exemplo, para dar destrutiva, a distância entre as duas caixas tem que ser, tem de... que ser meio lambda. Meio lambda. Que é 0,25. 0,25. Que é justamente essa distância. Que é justamente essa distância. Se eu botar a distância. Um lambda inteiro, que seria 25 mais 25, se eu botar uma caixa aqui uma caixa aqui, olha lá, um lambda inteiro a gente já viu que dá construtiva. Dá 0,5 metro, né? É, e o lambda é 0,5, meio lambda é 0,25. Então, quer ver? Vou até escrever aqui embaixo, ó. Meio lambda é 0,25. Né? Então a ideia é o seguinte, ó. Como a gente fez aqui para essa questão, me presta uma, uma caneta a roxinha, mestre, por favor. Isso aqui para essa questão ó, é 0,25, Uhum. Que é o que vai dar? Destrutiva. Agora, para essa questão, isso aqui é uma, é uma onda inteira. É meio. Aí vai dar construtiva. Mas eu só quero esses casos. Os casos favoráveis para mim vão ser os casos destrutivos. Uhum. Então vamos pensar quais são essas possibilidades. Olha lá, vamos lá, dá Mestre. Pra, dá para fazer no, na no, cor, olho, né? no olho. né Se colocar aqui, professor, uma i, Aqui, outra... aqui. Construtiva. Se colocar aqui, aqui. Destrutiva. Vai anular. Beleza destrutivo. Se colocar aqui aqui construtivo. Construtivo. Então o que não pode ó é aqui e aqui não pode. Perfeito. Não pode. Vamos pegar outra cor aqui professor. Bom, se eu colocar outra caixa de som em vermelhinha aqui ó, aqui não pode colocar aqui. São duas situações ó. Essa, essa Isso. não pode. Vamos ver quantos pares né a gente. Vamos ver forma. quantos pares. Vamos pegar outra cor agora em preto. Vamos botar agora aqui e aqui também é uma diferença de meio, ó. Perfeito. Né? Aqui não pode. E do outro lado também, né? Roxo. Roxo. Peraí, faltou mão aqui. Agora, <laughs> colocando aqui, ó. Se eu colocar aqui uma caixa e colocar a outra aqui, aqui também não pode. Então Perfeito. temos quatro situações aí que não pode. Tem mais alguma, professor? Não, é. Porque a gente pode pensar, na primeira, só vai dar destrutiva se for a dois. Isso. Então, quando a caixa está aqui, só tem uma possibilidade. Bota a caixa aqui agora. Vai ter duas possibilidades. Ó. Exatamente. Agora bota a caixa aqui. Só vai ter uma também. Pronto. Perfeito. Fechou. Nós temos quatro casos que são favoráveis. Não é isso, mestre? Show de bola. Aí agora a gente vai ter que fazer essa. Vamos ver o gabarito lá como é que ele botou? Vai é, ter que ver como é que tá isso aí. Como né? é que ele botou, né? Como é que ficou aí a parada? Olha lá. Ah, rapaz, ah. Vai, vai ter que calcular isso aí, vai ter que dividir isso aí. Pessoal, olha, por incrível que pareça, a gente está falando aqui de um, né? Chegamos num, num assunto aqui bem, bem complexo, né? Bem, bem detalhado e tal. É. Mas tem ainda uma galera que estuda isso, que sabe isso. Mas quando chega em umas divisões dessas assim... Ah, daí vai fazer o quê? A galera né? dá uma titubeada. Claro que dá certo se você colocar fazer botar a chavezinha, vai dar certinho. Mas só que denominador 9, a gente, vai, a gente, vai gerar uma dízima periódica. Tá. Ah. Né? Okay. Ó, Nós temos um único número ali em cima. 4 Primeira coisa, né, gente? 4 dividido por 9 é um número entre 0 e 1. Um. Então é 0, tem o 4 ali, gente? Caramba, que dica bacana, hein? Dividir Aí, por 9 é só repetir. É só repetir. Só repetir. Aí tem que ver se tá ali. Poderia até colocar em porcentagem. Ele, quer em porcentagem, ele quer em Aí porcentagem. Ah, em porcentagem? Pô, porcentagem é fazer. Vezes 100, né, gente? Por cento é só fazer vezes 100. Vezes 100 é o quê, gente? A vila pula duas casas para direita. 44. Aproximadamente, né? É. Seria é isso daqui, ó. Perfeito. Vamos ver lá como é que foi? Vamos ver como é que tá. Tá lá o gabarito ah, letra B, ó. 44,4%. Show de bola, hein, mestre? Não, mas pegou essa questão, hein? Foi boa, hein? Vem para cá. Foi Uou. boa, né? Show de bola, professor. Aí. Pô, obrigado você pela presença, mestre. <laughs> pô, prazerzão, né, diretor? Sim. Que honra, cara, que honra. Mestre Ferreta aqui com a gente. Mestre, então agora chegou o momento aí da gente. Da gente ver o. Ai, ai, ai. Cara, olha lá. <laughs> ah, rapaz, tem cada. <laughs> tem cada figura aí. aí Deixa aí, eu ver não... perto aqui. É, né, vamos ver aqui, vamos ver aqui, peraí. Olha lá. Olha a... aí, ó. Ferreto e o Galo. <risos> Nossa. <risos> Mestres. Interdisciplinar. Pô, eu gostei dessa, hein? Que tem o, é, o interestelar, né? Ah! O filme Interestelar. Porra, cara, o muito cara boa. Da... <laughs> Esse vilão boa essa, hein? Boa, hein? Gostei. É verdade. E Arthur. É isso, aí, Cara. Acho que pode ser, né, professor? Pode, pode ser, hein, mestre. Pô, botaram ali o Batman superou a minha ali. Ah, os caras aqui, ó. Pô, muito bom, hein, cara. Ai, ai. Pô, gostei, hein, cara. Pô, me botaram. <laughs> aqui muito bom, olha O que, que é isso aí? É um. Um arranque? O que é isso aí? <laughs> muito ah. bom, muito bom. Cara, mas olha, o eu gostei. Do ator, o galo, do ator. O galo, o galo. O galo foi uma. Foi, isso aqui é, é uma história, é. mestre Isso é uma piada ah, interna é, da essa. gente. Ah, mas a gente quer saber, né, gente? É, Como é que é? É? Porque <laughs> acontece. Aqui no Rio a gente tem, a gente tem o costume de, de falar que 50 reais é um galo. Ah. Pô, vou te dar 50 reais. Então a gente fala, pô, vou te dar um galo. Uh -huh. É uma mania da gente. É, é uma mania que a gente tem aqui. Uh -huh. Uma gíria que a gente tem aqui no Rio de Janeiro. Então, a gente dá aula para o Brasil inteiro, eu estava contando essa história, e eu contava uma história que eu estava explicando do fusível, que eu levei o meu carro no, no, no mecânico, e tá? tal, o mecânico resolveu o meu problema, achei que eu ia gastar muito, e ele acabou trocando um fusível que protege o circuito, o fusível queimou, ele trocou e tal, paguei 50 centavos, aqui. aí o pessoal, pô, mas ele deu só 50, eu falei, não, mas pô, na hora lá, eu fiquei tão feliz, eu pô, de gorjeta eu dei um galo para ele. Aí todo mundo no chat ficou, cara me deu um galo? Será que ele cria. Será que ele Sim. cria galinho? O pessoal de fora não <laughs> entende, né, gente? É, foi o erro meu, o erro meu, que eu tinha é. que ter explicado, né? Não, aí foi boa ficou essa brincadeira. Aí foi boa. Tem até um grupo, os pró-galinhos, né? O pessoal tem uns alunos que fizeram pró galinhos Inclusive, mandar um beijo aí pros pró-galinhos, deve ter assistido, é cara. Fechou, foi engraçado. Foi legal, é. Mas ficou boa também, professor. Mas então, quem. Ficou que é boa. É não, eu, olha Você só. Interdisciplinar? Eu acho que o interdisciplinar, mestre, além, dele, além do cara colocar a nossa foto, uhum. ele fez um trocadilho legal inter... com o Inter Estelar, né? O filme, né? Um trocadilho legal. Então, é um filme de legal. física, fala de física. Pô, eu gostei desse. Eu, eu voto nesse. Pode ser, professor. Show tá de melhor. bola. Ganhou esse? Maravilha, então, Show. mestre. Obrigado, Obrigado, professor. obrigado professor. mesmo. Aí tá... Quem ganhou? Então foi a... Tá foi o tá Tayhúson, não? Tayhúson. Th Iago. Tayhúson Iago. Parabéns É, é. Ele ele vai, vai é só ele mandar aí. um e-mail pra gente lá no... Fale conosco, ele vai mandar um e-mail lá com o endereço, tamanho da camisa, tudo direitinho, pra gente poder. Parabéns. <laughs> pra gente é, enviar o, o presente dele aí, ok? Maravilha, então, galera. Obrigado aí pela presença de todos, né, mestre? Valeu, obrigado, obrigado, convite, obrigado mestre. Pô, foi muito legal, mesmo. Gostei demais. Faz tempo não via física, hein? Mas é. professor, excelente professor, viu? Entendi tudo. <laughs> Tamo junto então, obrigado aí. O encontro de Valeu, mestres gente. aí. Muito, muito, muito produtivo essa aula. Foi legal, eu foi gostei, legal demais. Maravilha. Pô, que Muito bom. Boa. Boa. Galera, beijo grande, então Valeu, até a próxima, gente. né? Abraço, hein? Até Valeu. mais. Valeu! Agora somos mais de um milhão! Faça parte da nossa família. Acesse nossas redes. Freine, sempre com você. We gotta celebrate life. We gotta celebrate living. We gotta celebrate the beauty of the world that keeps on giving.